Olha só, pessoal, nem todas as mudas, os enxertos que eu faço, têm sucesso. Olha só essas duas aqui. O que vocês me falam sobre essas duas? Estão mortas. Já essas aqui estão pegas, né? Dá para observar que está brotando. Essa parte de cima está brotando. Mas olha essas aqui, ó. Mas vocês devem desistir? Não. Eu fiz de um modo de enxertia. Vou ensinar vocês a fazer de outro tipo de enxertia. Não deu certo de um jeito, tente de outro jeito. Não desista. Por quê? É importante vocês persistir até vocês encontrar o resultado, né? Como teve nessas aqui. Nem todas saem do jeito que a gente quer, né? Para mim, eu queria que todas brotassem. Mas, infelizmente, algumas dá esse desacerto aí, né? Olha só. Essa aqui mesmo, ó. Eu fiz, olha, você vê, ó. Tá seca, né? Tirar aqui o fetilho para vocês verem, ó. Você vê que não pegou, ó. Secou. Secou, ó. Tá vendo? Eu fiz dessa forma aqui, ó. Né? Aí eu vou estar ensinando vocês a fazer de outra forma, né? E para vocês não desistir. Talvez vocês não queiram fazer dessa forma aqui. Algumas dá certo, outras não dá certo, né? Olha essa aqui, como é que está brotando e está perfeito. Olha essa outra aqui também. Essas galinhas que vai brotando aqui embaixo, você retira, porque esse aqui é o ladrão, né? Que a parte de baixo aqui é limão. Se vocês deixarem, ele vai dar limão. Já essa parte de cima aqui, que é a parte do enxerto, você deixa, né? E olha só, vou estar retirando aqui esse saquinho. E isso aqui, ó. Esse enxerto que eu fiz aqui, ó, tem mais ou menos 25 dias que eu fiz, viu? Mais ou menos 25 dias. Você vê que já está brotando aí a parte de cima. Vou tirar aqui só para vocês verem, né? Dá para observar aqui, ó. Aí, ó. Foi da mesma forma que eu fiz esse aqui, ó. Só que esse aqui não pegou. Esse aqui já pegou, olha. Olha só aí, o rumo do enxerto, né? Dá para observar aí? Olha só. Já está brotando. E logo, logo começa a produzir, né? Vai que vocês falam assim, ah, desse jeito aqui não estou conseguindo. Vou estar ensinando vocês o inglês complicado. O inglês complicado, ele é muito bom e fácil de você fazer sua enxertia. Né? Você encontra um galho da mesma grossura e aí você faz dessa forma, ó. Tira as pontinhas, mede aí mais ou menos aí uma chave que dá uns 20 centímetros, né? Vem aqui no cavalo de limão, né? Dá um corte também e aí você vai fazer dessa forma aqui agora, ó. Muito fácil de fazer o inglês complicado. Você pode estar deixando com as folhas, como pode estar assim também, que ele começa a brotar logo aqui também, né? Com 25 dias ele começa a brotar. E aí você vai fazer como? Essa parte aqui, ó. Aí você faz assim, ó. Você dá um corte no meio certinho, né? Dá para observar aí, ó. E aí você afina essa ponta aqui, ó. Retirando a casca. Do outro lado do mesmo jeito, ó. Olha só como é que ficou, ó. Né? Um corte no meio certinho, ó. Né? Com afinadinho aqui, ó. Um lado no outro. E um corte no meio, ó. E a parte do cavalo, você dá dois cortes assim, ó. Vendo? Dá mais outro corte aqui, ó. Vendo? Ó. Um corte e o outro corte. Dois cortes, ó. Dá pra observar aqui, ó. Você afinou aqui. E esse outro lado aqui também. E o corte ficou aqui, ó. No meio certinho, ó. Você vê que de um lado do outro não tem casca, ó. Né? E aqui, ó. Ficou o corte, né? Já esse outro aqui, ó. Dá para observar aqui, ó.
que é a parte do cavalo, que é a parte aqui do cavalo, demos um corte aqui, né? Outro corte aqui, ó, né? Dois cortes, ó. Tá vendo? Um aqui e o outro aqui, ó. E aí vamos encaixar aquele outro aqui no meio, né? Já encaixei aqui para vocês observar, né? Vou focar aqui direitinho. Vocês veem, ó. Tá encaixado, ó. Um lado aqui, a cada casca do outro, encaixando aqui, ó. Esse aqui é a enxertia inglês complicado, né? Caixa bem encaixadinho até embaixo, dessa forma aqui, ó. E aí você vem com o fetilho, amarra, aperta bem apertadinho aqui, ó. Aperta bem apertadinho. Você coincide aqui casca com casca, ó, para ficar bem, bem cicatrizado, né? Tá vendo? E aí com 30 dias começa a brotar aqui essa parte de cima aqui, ó, que é a parte do enxerto, né? Que é a parte do cavalo aqui, ó, é limão, e aqui vai ser laranja essa parte de cima, ó. Esse aqui é o inglês complicado, ó. E aí você pega um fetilho e amarra bem amarradinho aqui, ó. Apertando e vedando aqui essa parte da enxertia aqui que você fez o corte. Veda bem vedadinho para não cair água. Se cair água aqui, vai apodrecer a parte do enxerto. Aperta bem apertadinho. Olha só aí, pessoal, como é que ficou agora, né? Bem apertadinho, eu apertei aqui e marrei, né? E depois no final você pega um saco plástico e bota aqui por cima. Com 30 dias começa a brotar, né? Você vem com um fetilhozinho e dá um nó aqui na parte de baixo. Pronto, tá feita aí as mudas de laranja, né? Que aqui a parte de baixo é limão, cravo, e a parte de cima é laranja. Aí esses aí que pegou, e esses aqui que não tinha pego, eu refiz de novo, né? Não desista. Sempre persista que uma hora vocês acertam, e vocês, a hora que acertar, vai ter alegria e vão fazer várias mudas aí de frutas no seu terreno sem gastar nada, né? Você planta o limão, a semente de limão, e você não vai ter custo nenhum. O único trabalho é você fazer a sua enxertia. Logo, logo começa a brotar e a florar também. É para observar aí, umas teve sucesso e outras não, né? E se vocês não conseguiram assim, vocês tentam com o inglês complicado. O inglês complicado você pode fazer em qualquer tipo de plantas, esse tipo de enxertia. Com 30 dias começa, 25 a 30 dias começa a brotar. Então quem gostou aí, dá um joinha, se inscreva no canal, vamos estar postando vários vídeos para vocês que curtem nosso canal, que está crescendo cada vez mais. Não se esqueça aí de clicar no sininho também, para quando eu postar um vídeo, vocês ficarem informados que eu postei um vídeo.